Olha, gente, quando esse Papa Sebo está cantando desse jeito, a gente fica com a esperança de que vai haver uma chuvada por aqui. É? Eu estou mostrando para vocês também que já está acontecendo a flora do imbuzeiro, certo? Estão vendo aí coisa mais linda. Então, para a gente, sertanejo, o Papa Sebo, quando ele muda o cantar dele, que ele começa a imitar outros, né, cantando escorrido, como ele está agora, então isso para a gente representa um sinal de que está próximo a dar uma chuvada. Beleza?